A dança do ventre é uma famosa dança praticada originalmente em diversas regiões do Oriente Médio e da Ásia Meridional, mas que já há algum tempo desperta bastante interesse no Brasil. Seus movimentos aliados à música e sinuosidade são semelhantes a uma serpente. É composta por uma série de movimentos, vibrações, impacto, ondulações e rotações que envolvem o corpo como um todo. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي. A dança do ventre é uma dança muito antiga, entendeu? Dizem que é dos tempos de Cleópatra, assim, são coisas ainda não desvendadas. Transmitem muita sensualidade, entendeu? E tá aí, mulherada, venham participar da dança do ventre, que é uma coisa muito linda, muito legal, faz muito bem pro corpo. A dança do ventre é uma dança que, porém, não é tão assim, que ela é da Turquia, né? Mas ela é uma coisa que me acalma, que me traz uma coisa boa que eu não sei como explicar. Mas é uma coisa que eu gosto muito. Até mesmo porque a dança do ventre não é só a dança em si, mas ela faz, tem diversos benefícios, tanto psicológicos como físicos. E é uma dança que desperta a feminilidade da mulher também. أجمل عيون في الكون أنا شفتها الله عليك أظمار على سحرها. A dança do ventre, uma mistura de dança tradicional, sensualidade e com certeza todos que estiverem no estádio gostarão de acompanhar. Tudo começou com a Radara Mahaila, num projeto que ela teve em Embu das Artes, e aí ela despertou a paixão nas meninas, que eu sou apaixonada pela dança devido a isso. E aí a gente foi, e aí começou a vontade de competir, começou a vontade de se apresentar. E aí a gente começou a ganhar várias competições, a gente tem os nossos troféus, tudo certinho. E assim, hoje em dia a gente se apresenta profissionalmente, eu já sou professora, a Regiane também é professora. Mas assim, a gente continua até hoje com a Radara Mahaila, que é a nossa professora oficial, fazendo workshops, trabalhando em outras formas, de outro jeito, mas sempre firme e forte. A gente prepara tudo com muito carinho. Já faz um tempo que a gente está se preparando aí, uma faixa de uns 10, 11 anos. Eu tenho 11 anos, as meninas têm um pouquinho menos, mas todas juntas sempre e fazendo esse tipo de evento. Você tem 11 anos de dança do ventre. Qual que é a sua idade? Eu tenho 23. Como começou tão cedo essa vontade e despertou esse interesse também na dança do ventre? Na verdade, eu vi uma amiga minha dançando, e eu me encantei pela dança e eu fui atrás da nossa professora, Radara Mahaila, que é nossa professora até hoje. E a gente tem a mesma academia em Embu das Artes, que é a Aziza Mahaila. E eu me interessei e fiquei anos e estamos juntas até hoje.